Ficha técnica. Os bastidores da nossa produção musical. Produção e apresentação, Márcio Lobato. Salve, salve, pessoal! Está entrando no ar o Ficha Técnica, o programa que sempre traz um artista ou um técnico falando sobre os bastidores da nossa produção musical. Hoje, estamos recebendo aqui nosso programa o iluminador Leandro Gás. Leandro, seja bem-vindo ao nosso programa. Boa noite, Márcio. É um prazer enorme estar aqui trocando essa ideia contigo, expondo esse nosso lado atrás das cortinas que a gente costuma brincar, né? Uhum. Ou atrás da plateia, dentro da nossa gaiolinha, quietinho. Geralmente a gente aqui não aparece, quem não fala. Então é um prazer vir aqui trocar essa ideia contigo. É, a ideia central do Ficha Técnica é justamente essa, né? Trazer um pouquinho de luz para os profissionais que trabalham nos bastidores, né? Muitas vezes a gente não lembra desses profissionais que trabalham na parte técnica, mas sem eles não tem espetáculo, né? Sem eles não acende luz, não toca som, não aparece o vídeo. É isso aí. É uma coisa que a gente costuma a brincar bastante, assim. A gente veio para ficar escondido, mas aparecer, né? Porque, de uma certa forma, o que a gente faz acaba influenciando diretamente no espetáculo ou no evento em si, né? É isso aí. Eu queria começar te perguntando, Leandro, eu te apresentei como iluminador, né? Mas existem vários termos para denominar o profissional que trabalha com a luz, né? Nos espetáculos, né? Tem o técnico de luz, o operador de luz, iluminador, o light designer, né? Fala um pouquinho desses termos para nós. Então, vamos começar com o primeiro que tu disseste, que é o técnico de luz, né? O técnico de luz é o camarada responsável por montar aquilo que o iluminador pensa, né? Ele pega o mapa de luz ou o projeto de luz, aí pode ser chamado do que a gente achar melhor. Eu chamo de mapa, né? Eu sou das antigas, que a gente brinca assim. Não, é um mapa, né? Para o cara se situar no que ele tem que fazer, assim. Então, ele pega esse mapa e disponibiliza os artefatos de acordo com como o iluminador pensou, né? E aí, na cabeça do iluminador ali, tem os efeitos dele, tem a parte, vamos dizer, de iluminar, propriamente dito, tem a perfumaria, que a gente chama, que são os efeitos, mas o técnico, ele deixa tudo pronto de acordo com o mapa do iluminador, né? O operador de luz, ele pode ser o próprio iluminador também, né? Que pensou nessa luz, ele pode sentar na mesa e operar. Mas tem produções e situações, e é muito peculiar isso. Cada estado, cada lugar desse Brasilzão, as pessoas trabalham de uma forma. Tem iluminador que não opera. Então, existe o operador de som, de luz. Qual é a função dele? É operar aquilo que foi pensado pelo iluminador, que o técnico de luz montou, e ele vai botar em prática aquilo que foi pensado com aquela luz que foi montada, né? Uhum. Existe um roteiro que o iluminador faz, às vezes ou não com o diretor, pensam junto à luz, cada momento, e o operador executa, né? E aí o iluminador, eu já acabei dizendo, né, nos outros dois, o que que é? Ele é o cara que pensa na luz solo ou com a orientação de um diretor, um coreógrafo, ou até mesmo alguém da banda, se for um show. E é o cara que pensa a luz, né? É o que pensa tipo, climas, paleta de cores a serem usadas, né? Tudo que fala, tudo que tem da luz no espetáculo é pensado por ele, né? E o lighting designer é um termo americanizado, né? Que a gente gosta dessas coisas aí, do iluminador, né? Só que a diferença que rola é que esse camarada teria que ser formado em arquitetura, por exemplo. Uhum. É um termo muito mais arquitetural do que cênico, né? Uhum. Mas tem gente que usa. Eu sempre peço para pôr lá no programinha lá o nosso velho bom iluminador, né? Porque eu não me acho um light designer, né? Uhum. Não casa nem com o meu jeito de ser, assim, nem com a minha personalidade. E eu também não sou formado, né? Então, não faria sentido. Então, seria basicamente essas diferenças, né? De, uhum, de uma função para outra. Bom, quando a gente vai fazer um orçamento para um projeto, para um show, para um espetáculo, quando a gente vai montar um projeto, a gente tem que prever, então, nesse orçamento, os custos para essas funções
todas separadas, né? Vai ter aquele cara que vai montar a luz, aquele cara que vai operar e aquele cara que vai criar. É, o que que acontece, assim, em Porto Alegre, lembra que lá eu disse que cada estado tem as suas peculiaridades, né? Tem a sua forma de trabalhar. Em Porto Alegre, os teatros municipais e os particulares também, a grande maioria, eles têm os técnicos que a gente chama o técnico da casa, que seria o técnico residente, né? Uhum. Então, quando a produção ganha uma pauta ou aluga esse teatro, esse técnico montador, né, que é o cara que monta também, já está incluso nesse valor, né? Uhum. Geralmente, quando tu ganha pauta ou aluga, já tem esse custo ali. Então, esse custo não entra para a produção diretamente, né? Está dentro do custo do teatro. E aí, sim, daí tu vai pensar num iluminador, tu precisa criar esse show já está criado, essa luz. Né? Se não está criado, tu chama o iluminador, que pode muito bem também ser o cara que vai operar, né? Que vai pensar a luz e vai operar, e o montador monta. Se tu sai de um teatro, se tu vai, por exemplo, para um clube, tu vai contratar uma empresa de luz, que nessa empresa também vem o técnico, né? Então, geralmente, essa produção na produção, esse custo de técnico para efetuar essa montagem dificilmente entra, né? A não ser que o iluminador peça um assistente por algum motivo, né? Tipo, eu vou fazer só hoje e esse camarada vai montar junto com a gente, vai estar lá e depois ele vai seguir operando, ele vai ficar o operador da luz, né? Mas é basicamente isso, teatro com pauta, público, tem os técnicos, né? Teatro privado também tem os técnicos, aí tu sai de dentro das salas e começa a ter esse custo, né? Vai fazer um show no Araújo, o Araújo também tem técnico, né? Vou fazer agora um show dia 12 de não, dia dos namorados, que dia é? 12 de junho. 12 de junho. Vou fazer. Uhum. E aí lá tem o equipamento e já os técnicos disponíveis, né? Mas a produção nunca se livra do seu iluminador, né? De ter que ter alguém que pense isso. E técnico de som também, né? Sim. Os caras que trabalham para a produção, né? Bom, falando em som, vamos aproveitar e chamar uma música. Depois a gente continua o nosso papo. A primeira aqui da tua lista, então, é a Nancy Araújo. A música é Vermelho Paixão. Grande, Nancy. Nancy foi uma das primeiras pessoas a apostar no meu trabalho, assim. Me carregar para os teatros, tudo. Antigamente, se vai 20 e poucos anos, né? As pessoas estreavam o show no teatro e faziam todos os teatros da cidade, né? Uhum. Hoje em dia, eu não sei se isso existe ainda, não acontece mais. Mas a Nancy marca a minha carreira, né? Porque ela, desde o início, assim, a gente trabalhou junto, direto, assim. Vamos conferir, então, Nancy Araújo. Amor desperta mil, uma da manhã.
da manhã. Um lençol vermelho, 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 paixão. Amor, desperta-me uma da manhã. A gente ouviu aí Nancy Araújo com Vermelho Paixão, composição do Zé Caradípia. Leandro, eu queria voltar no tempo um pouquinho e te perguntar como é que foi teu início na iluminação, como é que surgiu o teu interesse por essa área cultural, pela luz, pela iluminação. Então, o que acontece? Eu era um jogador de futebol, joguei no Internacional até os 17 anos e dentro da minha casa, dentro da minha família, propriamente dito, não tem uma pessoa artista, né, que levasse para algum lugar desse. Então, para mim, o teatro, quando tinha, na época de escola, falo até com um pouco de pesar isso, era o dia que eu não ia para aula, sabe? Uhum. Eu tinha uma certa resistência de ir, assim. Passou o tempo, o futebol foi ficando cada vez mais distante, a possibilidade de jogar. Chega um momento também que a gente meio que enjoa, né? E fui parar numa... Precisei trabalhar, fui parar na Associação da Caixa Econômica Federal, de Office Boy. A PSEF. A gloriosa PSEF. Agitou muito culturalmente nos anos 90, né? Aham. Uhum. E aí esse lugar tinha um som, né? Eu vou fazer bem passado mesmo, né? Uhum. E eu sempre gostei de som, sempre gostei. Até é estranho isso, né? Mas enfim, sempre gostei de som e era metido a DJ, tocava, não sei, né? Aquelas coisas todas. E era um clube, e aí o clube precisava que esse som girasse, né? Nas festas, tinha salão. Comecei como DJ, lá botaram o Leandro como DJ. Gostei. Passou um tempo, a minha madrinha Sônia Guterres, que eu chamo ela de madrinha até hoje. Uhum. Eu ganhava um salário baixo na época de office boy, né? E complementava dentro da empresa com essas discotecagens, vamos dizer assim. E um dia eu sentei para a Sônia, pedi uma reunião, ela era vice-presidente. Cheguei, pedi uma reunião com ela, a secretária riu, assim, né? Eu tinha, sei lá, 20 anos. Eu disse, não, eu quero falar com ela. Mas o que que tu vai falar? Eu disse, não, que meu salário é muito baixo, eu não consigo fazer nada com esse salário. Eu preciso resolver isso aí, entendeu? Dela, tá, eu vou marcar. Eu, não, marca aí que a gente vai, que eu vou conversar com ela. Daí cheguei, ela, né, me recebeu, entrei, dela, ah, Leandro, eu muito novo, assim, meio tosco, vamos dizer assim, né, cru, cheguei, puxei meu contra-cheque, mostrei pra ela assim, Sônia, o que que tu faria se tu ganhasse salário aqui, sabe? Eu queria que tu me dissesse, assim, e ela deu uma risadinha, assim, olhou, disse, pô, Leandro, não pago nem a minha luz. Deu, pois é, então, né, o que que a gente pode fazer aí? Dela pensou, disse assim, me dá um tempo pra eu pensar e a gente conversa, mas tranquilo tu ter vindo aqui, tá? Ela é de esquerda, trabalhador, né? Pelo trabalhador e tal, me recebeu super bem, assim. E aí, realmente, ela pediu um tempo, eu dei um tempo pra ela pensar, não falei mais no assunto. Passou esse tempo, ela passa por mim na empresa, né? Na PSEF lá em Ipanema, tava na rua ali, eu fumava, né? Fumando um cigarrinho, ela, vamos subir pra gente conversar. Disse, tá, vamos. Daí subimos lá, disse, olha, o que eu posso fazer por ti é o seguinte, a PSEF tem um teatro lá no centro chamado Companhia de Arte, que tu já foi lá, porque tu é boy, e tem um posto da PSEF lá, que largava a documentação e pegava, né? Era assim meu cara. Sim, eu conheço o teatro, já subi lá e tal, vi o som e tal dela. Pois é, o que eu posso fazer pra tu ganhar um pouco mais é tu ir trabalhar lá, abrir uma vaga, e tu te dispõe, Deus, pá, teatro, né, cara? Eu disse, bom, mas também, né, 20 e poucos anos, não tem nada a perder, vamos nessa, tá? Aí, em um mês e pouco, eu já estava lá e caí na mão do nosso antigo e querido e maravilhoso técnico, Anilton Souza. Anilton. Me recebeu, né? Ó, eu gosto de som, tá? Tá, fui pro som, né? Cuidava mais da parte de som, assim. Aí comecei a ver ele mexer na luz, assim. E comecei a dar umas dicas, assim, de metido mesmo. Ah, por que tu não vira mais pra cá? Por que tu não bota tal cor? E ele ficou olhando, assim, ficava olhando, sabe? E deixava o que eu fazia, disse, ah, até que as minhas ideias não são ruins. E continuava no som. Aí um dia eu disse pra ele, pai, eu quero ir pra luz, cara. Ele, a luz tem que subir escada, tem elétrica. Eu tenho pavor dos dois, mas não. Eu gostei disso aí, eu quero fazer. Tem certeza? Tem. Aí apareceu uma banda lá na Companhia de Arte que ele não ia poder atender. E eu me ofereci, os caras, ah, quanto é que tu cobra? Porra, ainda recebe, né? Faz a coisa. Ainda tem uma grana ainda. Não sei, vamos conversar. Daí, devo ter cobrado, sei lá, um valor muito abaixo, assim. Os caras, na hora, já nem pensaram, assim. Vamos, então fechou. Aí,
Eles foram embora, o Nilton me olhou assim, tu arrumou uma bronca pra ti, né? Eu disse, não, mas tu vai me ajudar? Ele, não posso, esse dia eu não tô aqui. Né? Tu vai ter que ir durante a semana e ir olhando eu fazer e desenvolver essa a tua técnica de trabalhar. Eu, ah, tu tá falando sério? Tô falando bem sério, eu não tô aqui. Aí, puxa, aí ele começou a me explicar. Na época era um outro tipo de sistema, né? Tu tem tal quantidade de watts num canal, foi me explicando. E aí, no dia do show dos caras, um dia antes do show dos caras, não tinha nada na agenda. E eu pedi, eles não posso. Posso passar no final da tarde que olhar pra ti. E eu, vai montando durante o dia, né? Aí, fiz isso, montei durante o dia, ele passou no final da tarde, assim. Aí, deu umas coisas de mestre mesmo, né? Porque ele é meu mestre. Disse, ah, olha esse fio aí, tenha mais cuidado aqui, não sei o que. Tá, agora liga lá, liga a fumaça, liga lá. Aí, ele ficou quieto, assim, olhava. Eu lembro disso, pá, deve ter odiado essa merda, vou ter que fazer tudo de novo. Né? Tá, mas tudo bem também, né? Já que eu... Um pouquinho ele olhou assim, tá, deu que... O que tu quer que eu te diga? Assim, não tá tão ruim dele. Não falou nada, assim. Foi embora, tá? Aí no outro dia rolou, era um show de rock progressivo, hein? Lembro até hoje. Qual era o nome da banda? Cara. O Eloy era o vocalista, eu lembro o nome do cara. Apocalipse? Foi uh-huh. A primeira luz que eu fiz foi pra Apocalipse. Eloy Fritz. Isso, ele é meu vizinho lá da Zona Sul, inclusive. Uh-huh. Aí rolou o show assim, né? Os caras não falaram nada, né? Perguntaram, tu quer receber agora? Recebe tudo amanhã. Me diz alguma coisa, né? Deve ter ficado uma mercadoria, isso aí, os caras não dizendo nada. Diz, não, amanhã, eu penso na minha cabeça, né? Porra, pelo menos tô amanhã eu tô aí, né? Então não deve ter ficado tão tenebroso assim. Não, amanhã a gente acerta. Então, quando chegou no outro dia, os caras contrataram uma empresa de filmagem, de fotografia. Aí eles disseram assim, não, cara, ficou fantástico o que tu fez ontem, assim. Pô, a gente quer filmar isso, a gente quer registrar isso. Ah, é. E aí foi, filmaram, registraram, recebi, né? Percebi que a gente que era uma estrada, de repente, a ser seguida. E não voltei mais pro som. E a partir daí, já se vão, acho que uns... Eu tava tentando lembrar quando eu vim pra cá, mas acho que uns 23, 24 anos já que eu tô nessa estrada aí. E nunca mais saí. Aí comecei mais com show, né? Comecei a fazer muito show. Depois fui pra dentro do teatro e agora é completamente o inverso, assim. Uhum. Eu faço muito mais, crio muito mais luz pra teatro do que pra show, enfim, né? E foi aí que se deu. Legal. Bom, vamos ouvir mais uma música. Daqui a pouco a gente volta com o nosso papo. Agora a tua lista tem o Gelson Oliveira com A Flor da Vida. Ixi, Gelsinho, o primeiro show que eu fiz com ele foi com a produção do Luiz Mauro Viana, do Renascença. Era um dia da água, com a Lúcia Helena de backing vocal. Muito bom. Gosto muito do Gelson e do som dele. Vamos conferir então Gelson Oliveira. Não há nada que a gente possa fazer. Agora vá, me deixe só. Com o tempo e as lágrimas que hoje escorrem dos olhos do coração. Mas além a ferida será cicatriz e essa dor alegria. Sem transformar numa cruz, bela flor da vida. Não há nada que a gente possa fazer. Agora vá, me deixe só. Com o tempo e as lágrimas que hoje escorrem dos olhos do coração. Mas além a ferida será cicatriz e essa dor alegria. Sem transformar numa cruz, bela flor da vida. Não há nada que a gente possa fazer. Ei.
A gente ouviu aí Gelson Oliveira com A Flor da Vida. Leandro, então tu já falou aqui, né, da música, do teatro, mas tu trabalha também com várias outras linguagens, né? Com a dança, teatro de bonecos, com circo, com show de mágica, né? Para todas essas linguagens, assim, o princípio da iluminação é o mesmo? Tem muita diferença? Como é que funciona? Então, o primeiro trabalho de teatro que eu fiz foi com teatro de bonecos, né? Foi onde eu... Meu primeiro trabalho dentro da cênica foi com bonecos, com a companhia Gente Falante, do Paulo Fontes e do Duda, né? O boneco, eu acho que... Eu agradeço até hoje o boneco ter sido a primeira coisa que eu fiz, porque o boneco é um objeto a ser iluminado, um mini ator, que nem eu brinco, né? Ah. Que a partir dali tu consegue perceber várias coisas que tu não pode fazer, principalmente, né? Porque o boneco, ele tem maquiagem, ele tem um figurino, ele tá ali como um ator, né? Só que ele é menor, então tu tem que ter um olhar muito mais minucioso e muito mais cuidado, né? E a partir daí as coisas começaram a se desenvolver dentro dessa racionalidade de que, cara, eu sou iluminador, então eu estou aqui para iluminar, mostrar, né? Às vezes eu posso esconder? Posso. Às vezes eu devo esconder, que é o que acontece na mágica, né? A mágica, a gente joga muito com a luz para esconder, né? Às vezes tu acha que tu tá vendo uma coisa e tu tá vendo outra, né? Então, as linguagens, elas vão se diferenciando até nesse simples detalhe, assim, o que num lugar, num desses lugares tu vai mostrar, no outro tu esconde, né? A mágica é isso, a mágica num posicionamento errado, num ângulo equivocado... Ou às vezes o mágico também, ele erra, né? Ele é um humano. Então, tu tem que estar sempre ligado e para esconder o que não pode aparecer, né? Na dança, a gente já busca mais o desenho do corpo, né? Eu sempre trabalho buscando esse desenho, o movimento em si. Rosto, fisionomia, isso só quando fica muito claro durante os ensaios, assim, que aquela cena precisa disso, que eu busco. Mas, de resto, é muito mais corpo, né? Muito mais desenho. Né? Tanto que a gente brinca, assim, a galera da dança, né? Que se fosse para falar e fazer gestos com rosto, fisionomias, fazer teatro, não dança, né? Uhum. A dança é uma coisa que fica subentendido, né? Que tu traduz e tu leva praticamente pro lado aonde tu quer. E o teatro é o teatro, né? Teatro tem, às vezes, atores ali de 30, 40 anos, né? Que tu tem que mostrar toda a performance deles, né? Tu tem que dramaturgicamente dialogar com o espetáculo de uma forma mais incisiva, né? Porque é estranho, o ator tá falando uma coisa ali e a luz tá ligando de uma outra forma, né? Uhum. Acontece bastante isso, né? A gente vê bastante isso. Às vezes é proposital, mas até para ser proposital tem que ter uma intenção, né? Tu ir para um outro lado, assim. Então as linguagens, ela é tudo iluminação e cada uma requer alguma coisa, né? O show é mais estético. Também não anula a situação da dramaturgia na letra, se tu quiser puxar para esse lado, corresponder com a luz, o que está sendo a intenção da música. Eu não digo só a letra, mas eu digo o geral, né? O clima da música, o que ele está tentando nos passar. Então, cada linguagem tem as suas particularidades, né? E até tu está falando em dança agora, eu vou para Maringá semana que vem, estrear um espetáculo de dança lá, que eu botei uma luz dentro de um pote. Olha só. A bailarina dança com um pote aceso. Que legal. É como se fosse a história é bem, bem complexa, assim. A irmã dela sofreu um feminicídio, ela foi acampar numa cachoeira e estupraram e mataram a menina. E a irmã dela, como as duas eram bailarinas, fez um espetáculo para ela. Uhum. Então, essa luz tem esse significado, né? Quando a gente fala em dramaturgia... Ah, tu falou que na dança tu não, né, não tem gestos... A luz entrou como um gesto, né? Sim. Entrou no lugar da outra, ou representando a outra, né? E é bem interessante, assim, porque ninguém espera que dentro de um pote cheio d'água, tem água o pote, vai acender uma luz, assim, né? E aí ela vai um bom trecho do espetáculo. Mas é isso, cada uma a gente busca alguma coisa, né? Mas sempre tentando as coisas casarem, assim, para não ficar... Até mesmo no show, que é muito mais estético, né? Muito mais... desenho de luz, a gente busca ângulos diferentes, às vezes, né, para fazer um efeito. Busca dramaturgia, busca te conectar com aquilo que tá ali, né, para não ficar uma piscaçada e um monte de risco sem dizer nada para ninguém, né. Uhum. Ver o que tá querendo ser dito ali. Eu acho que isso, por todas as linguagens passa, sabe?
tu querer dizer alguma coisa com a luz, não simplesmente ligar a luz, acender, né, de acender mesmo, de chegando, de dando intenção, de participar, de sublinhar, porque às vezes rola muito isso, né, a luz sublinha o que está sendo dito. Ah, é ruim? Não. Naquele momento ficou bom sublinhar, né, deixar mais claro. Então é isso, acho que cada uma tem as suas peculiaridades, mas também tem essa, algo que se costura entre elas, sabe, que se mistura, que se assemelham. Bacana, Leandro. Bom, a gente está chegando na metade do nosso programa, vamos fazer um intervalo, daqui a pouco a gente volta então. A gente está conversando hoje aqui com Leandro Gás, o iluminador Leandro Gás.